Boas, malta do Aço, estamos aqui em mais um vídeo no meu Sax Cup. Este vídeo vai ser um vídeo rápido e muitos de vocês vão dizer assim: ah, esse vídeo, isso, bela merda de vídeo, isso não serve para nada e tal, um vídeo desses. Mas são as pequenas coisas que eu compro, que me dá jeito a mim, que muitos de vocês vão pensar assim: é pá, olha, realmente aquilo até pode vir a dar jeito, olha, realmente até não sabia que havia assim aquele pack e vai-me dar jeito. Como há malta que não gosta, há sempre malta que gosta. Portanto, é por isso que eu digo. Acho que devem apoiar o canal num todo, mas se não gostarem deste vídeo ou de vídeos deste tipo, eu compreendo. Mas, sem mais coisas, para o vídeo não ficar muito, muito longo. O que é que eu mandei vir? Já vos mostro. O cup, principalmente o cup, já tem aqui falta de algumas molas na porta. Já está aqui desencaixado. Aquela, então, está bem pior, que às vezes até a abrir fica metade cá dentro e fica presa, e precisa aquelas molas de encaixe das forras. O meu Toledo já precisa de algumas, o meu Honda já precisa de algumas, como tal, mandei vir um packzinho de molas. Pack esse que vem assim, traz aqui um género de umas abraçadeiras, cá há carros que levam este tipo, traz aqui todas as chavinhas para retirarem as velhas ou retirarem sem as partir, traz aqui as chavinhas todas, traz aqui mais uma, olha, estão a ver, para fazer da alavanca e tirar, e depois traz aqui um género de um pack de molas para diversos carros. Eu creio que, está aqui quais é que são, creio que as do cup são estas, não tenho a certeza, ou são estas, não tenho a certeza, mas eu mandei vir este pack, ó, é fixe, mandei vir este pack porque, por exemplo, o meu Honda, eu sei que são destas, ué, já estás a voar, sei que são destas, que eu na altura comprei, estas são muito usadas nos Hondas, nos para-brisas, também tem aqui, também partem bastante, o meu Toledo tem muito destas, ué, está vivo, ok. Tem muito destas que, por sua vez, depois vai encaixar... Ah, não, é destas. Tem muito destas que, por sua vez, encaixa aqui este pino para fazer abrir aqui em baixo a mola. Pá, eu acho que o meu Toledo é o meu Passat. O meu Passat tem destas. Ou seja, eu mandei vir aqui este pack que, para mim, vai-me dar bastante jeito porque não mandei vir nenhuma em específico. Mandei vir um molinho e vai dar para os meus carros todos. Malta, se vocês acharam este vídeo interessante, estas molas, as chaves para tirar, etc. Se acharam interessante, se acham que vos dá jeito, deixem aí o like no vídeo. Na descrição vai estar o site onde eu mandei vir. Foi da Banggood. E se quiserem mandar vir, mandem. Se achar que vos dá jeito para os vossos restauros, para recompor forras, que é o que eu vou fazer aqui, é recompor. Mandem vir se acharem que vos faz falta. Malta, fiquem bem, grande abraço. Na descrição vai estar o link disto, vai estar as minhas redes sociais, o meu Instagram, sigam o meu Instagram, estamos ali já a fazer muitos seguidores. Eu tenho lá muita coisa que não ponho no Facebook nem no YouTube, coisas só de Instagram. Fiquem bem, grande abraço e grande gás.